Urosugi. Mais de 500 km para maximum d'applaudissements. Ils nous viennent de très loin. Urosugi, c'est pas. Oui, applaudissez vraiment. Merci beaucoup. Merci à toi aussi, Germain. Let's go!
Assalamu alaikum salam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Señor ta salmina ma. Señor boya asalmina ma. Señor ya bismillah ma da. Nabe on the Mila Madan, Sanil Nabe, Bismilla Madan, Bismil Madan, Bismilla Madan. Jama jo gorkovi, hande dane take, ayo jamba. Thank you.
Boakar, Chiamoma Kumba Konate. Eu sou aluna no Colégio de Urosogi, na turma do prazer. Obrigado. Boakar, meu nome é Silaibram Chang. Eu sou aluna no Colégio de Urosogi, na turma do prazer. Obrigado. Boa tarde, chamo-me Fátima de Sou. Eu sou aluna no Colégio de Urosogi, na turma da Troazim. Obrigada. Boa tarde, chamo-me Coquetan. Eu sou aluna no Colégio de Urosogi, na turma da Troazim. Boa tarde, professores. Boa tarde, estudantes. E você também, senhor Horta. O meu nome é Umu Kursum Jalossi. Eu sou aluna no Colégio de Urosogi, na turma do 3º. Obrigada. Boa tarde, caros professores. Boa tarde, caras professoras. Boa tarde, caros alunos. Boa tarde, caras alunas. O meu nome é Mimuna Diallo. Eu sou aluna no Colégio de Urosogi, na turma da tua ZMD. Deixamos a todos e a todas bem-vindo. E este nosso último presidente da República, Dr. José Mário Vaz e a sua esposa. Nous sommes là aujourd'hui pour présenter notre pays. Et voici notre cher honorable président, son excellence, Monsieur José Mario Vaz, et sa première dame. J'aimerais donner la parole à notre cher honorable président, son excellence, Monsieur José Mario Vaz. Chamo-me José Mario Vaz, eu sou presidente de Guiné-Bissau, esta é a minha esposa. Eu sou uma república, eu sou um vizinho do Senegal, unidade, luta, progresso é meu lema. Presidente José Mario Vaz defende bem a nossa bandeira, o verde, amarela, o vermelho e a estrela preta sobre a cor vermelho. Meu capital Bissau é uma grande cidade, orgulho da minha riqueza natural, sou independente desde o dia 24 de setembro de 1974. Guiné-Bissau, officiellement République de Guiné-Bissau, est un pays d'Afrique occidentale, que passe frontalière, comme au Sénégal, au nord, Guinée, au sud et au l'est, et comme au océan Atlantique, à l'ouest. Et là, porte terre, dignité, nos segantes, gourpous, ethnopous, foulas, mandingas, balantas, Mandiago, coquipa as áreas costeiras do centro e do norte. A presidente José Mario Vaz, conhecido como Jamal, nasceu em Passeu no dia 10 de dezembro de 1957. É economista e político guinês e deste 23 de junho de 2014. O presidente da Guiné-Bissau foi ministro das Finanças e membro do Partido Africano da Independência de Guiné e Cabo Verde. Olá! Olá, minha senhora, como te chama? Chamo-me Guiné-Bissau. Agora tem um vizinho com o Senegal, o meu vizinho. Agora tem o lema. Luta, progresso e o meu lema. Agora, quem meteu o presidente? Ele é José Mar.
formada? A minha bandeira é formada de três cores diferentes do chão. O verde, a amarela, o vermelho e uma estrela preta sobre a cor vermelho. Qual é teu capital? O meu capital é Bissau. Qual é a data da independência? Sou independente desde o dia 24 de setembro de 1974. A estrela negra simboliza o comunismo socialista soviético praticado na África até hoje. Vermelho simboliza a guerra civil não acabar. Amarela simboliza a riqueza que vai pelo raro com a guerra civil não acabar. Verde simboliza a selva onde os guerreiros são escondidos. Je suis une république et je suis voisine du Sénégal. Unité, lutte, progrès, c'est mon devise. Mon président José Mario Vaz défend bien notre drapeau. Le vert, le jaune, le rouge et le toit noir. Ma capitale Bissau est une grande ville. Je m'enorgueille de ma richesse naturelle. Je suis devenue indépendante le 24 septembre 1974. Rosa Negra. Eu vai começar. Rosa, Rosa Negra, chamante Rosa, mina preta famosa, em tua negrura, teus dentes se mostra sorrindo, teu corpo barbiza lasciva elegante, vai cheia de vida, vai cheia de esperança, em teu corpo corando a seiva da vida. Dare, dare, bebe. We'll be right back.
Merci beaucoup.